Beleza, quem fala aqui é o Torres. E galera, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um vídeo de Resolved. E dessa vez tô aqui com o Murdock pra trazer um campeão, pra trazer uma build pra vocês aqui, beleza? Então bora lá, vamos jogar com ele aqui. Eu resolvi trazer uma build com o Murdock porque ele tá free aí, né, essa semana. Então toda semana eu vou trazer uma build com um campeão free, que tá de graça, que tá livre pra você jogar. Então comenta aí se vocês acham bacana fazer isso ou não. E já sapeca o like aí pra dar aquela força e se inscreve se você não é inscrito no canal, beleza? Ativa o sininho aí e bora lá pro vídeo, vamos aproveitar. Beleza? Que isso, velho? Três aqui. Tem três aqui, beleza, galera? Vamos ver se ela descer, se o mid vai vir pra cá ou não, ou se a gente vai ficar sozinho aqui contra três. Ah, o mid desceu. Já é um bom sinal. Morreu. Nossa, por pouco. Meu Deus. Deixa eu voltar lá pra base, galera. Ele é tipo Electros, né? Ele ativa a parada que ele fica com velocidade de movimento mais aí. Bem bom. Fora que ele dá contra-ataque, né? Basicamente todas as skills dele dá contra-ataque. E quando tu ataca, dá um ataque bem maior. É muito forte, cara. Are you a giant? An enemy has been killed. Só já tá caute já, né? Boa. Ui, caraca, velho. An enemy has been slain. Vamos dar uma rezinha aqui. An ally has been slain. Double kill. Deixa. Vamos pegar aqui o buffzinho. Don't look at me like that. Beleza. I'm not a digit. Boa. Dá uma mãozinha aqui pra ela agora. Ótimo. Deixa eu pegar o martelo de novo. Nossa, morri. Não adiantou nada. Mas olha o dano que ele dá só pelo recuo, só pelo contra-ataque, mano. É bastante dano. E Flávio matou. Boa. Flávio é muito bom, cara. Flávio é muito bom. O dano que ela dá depois da ult ali, cara. Se ela for fedada, acabou-se, mano. Nada aí, Flávio. Beleza. Your team has destroyed a fort. Goodness, are you a giant? Ah, esse milho já levaram a torre, já tá bem tranquilo. Fall back. Só o dano também da Pandora, velho. Meu Deus do céu. Nossa,
Toma cuidado agora. Dano mágico é complicado, né, mano? Nossa, ótimo. Protect our Murdoch. Boa. Tem uma queda de FPS drástica aqui agora. Trocar de celular, cara. Não dá, não adianta. Boa. Group up. Galera, eu tô aqui gravando, mano. Protect our tower. Tá dando treta aqui perto de casa, velho. Tá dando uma tretona, mano. Não sei se vocês estão ouvindo aí, cara. Caraca, velho. Que isso, mano. Não, eu tava até parei de falar, tá ligado, mano? Não sei se vocês estão ouvindo aí o berreiro, mano. Mas o bagulho tá louco ali, mano. Eu tô aqui no quarto todo fechado e tô conseguindo ouvir, tá ligado? Vixe, Maria, mano. Achei que tinha um danadinho ali. Pela caída não tinha. Beleza. Tinha um escudo? Nossa, velho. Cara, me desconcentrei por causa da briga ali, mano. É, a ult dele é muito boa, cara, porque ele também dá dano de contra-ataque. Então, olha só, ele tem duas habilidades que dá dano de contra-ataque. Tanto a primeira, essa daqui, que ele gera um negócio, ele dá dano adicional aí, por causa do dano que ele que é causado nele. Quanto essa aqui, que ele dá o dano de contra-ataque aí, lentidão de movimento, enfim. É muito bom mesmo, cara. Na hora da TF, tá ligado? O cara tá lá no meião, pá. E eu quero dar uma limpadinha aqui, cara. Salene. Rapidex. Se vocês vêm e pegam aí o martelo dele, quando ele joga esse martelo pra turbar, o cooldown é diminuído, tá, galera? Então é por isso que às vezes eu vou lá em cima do martelo pra pegar ele de novo, que o cooldown diminui bastante. Beleza. Tô quase com o terceiro item já feito aí. E a treta ali continua, mano. Tá me deixando nervoso já. Beleza. O time tem que agrupar, cara. Bastante tempo que fica, tá, galera? Vocês podem ver que ficou bastante tempo ali. An ally has been slain. Nossa, ele fugiu na hora, mano. An enemy has been slain. Beleza. Boa. Nossa, na hora. Nossa, mano. Não teve como. Penguin que me matou, certeza, mano. Se não fosse ali... Se não fosse atordoado ali e tivesse catado um tiro em movimento em mim, eu tinha conseguido vazar. Mas deu bom, deu bom. Se o time for junto, dá GG, mano.
protect our tower. Nossa, vamos, cara. Come on, let's throw them in. Beleza. Lá em cima. Dominating. Ih, não foi bom essa. Fall back. Fall back. Não devia ter voltado, Pinguim. Nossa! Deixa eu vazar. Jesus. O time ia patar junto, o cara tá lá embaixo, mano. Enfim. Nem digo nada. O buff deles é nosso. Não vai dar porque a galera aí tá zoando, né? Chega logo, time. Caraca, velho. Beleza. Vamos ajudar aqui na mid. Your team has destroyed a fort. Levar logo essa torre aqui. Your team has destroyed the fort. Beleza. An enemy has been slain. Your team has destroyed. Estão levando ali lá bem tranquilo, então vamos dar uma limpada aqui. An enemy has been slain. Beleza. Também dá pra fazer uma build off tank com ele aqui, mas eu preferi fazer tanque, né? Até porque eu peguei ele pra como tanque mesmo. Então daí tancar mais do que dar dano às vezes é mais importante aqui nessa partida. Mesmo tendo dois off tank aí, tendo dois tanques, né? Que achei rico. Mas vai saber, né? Paradinho aí. Nossa, estourou, maluco. Boa demais. Fazer, né? Tem aquela recuada. É muito raio em cima do outro, mano. Esse aqui é o pai do Thor, esse aqui é o Jim, maluco. Beleza, vamos dar o GG aqui. Foi. 6/3 aí. Um frag bom. Até porque a gente tava de tanque, né? E tem esse tanque focado pra tancar mesmo. Então foi um frag bem bacana aí. Vamos ver agora, galera, a build. Beleza, vou fazer um cortezinho no vídeo e vamos pra build. Beleza, galera, voltamos aqui com o Murdoch. E começamos aí com Botas Guardiãs, que é pra dar armadura, processo de movimento, 70% de chance de bloquear dano aí
Então a maioria dos tanques usam isso, então isso é um básico aí. Essa bota aí pra tanque, beleza? Segundo item, eu já resolvi colocar o martelo do juízo. Porque além dele te dar mais 70 de armadura, mais mana e tal, que você usa bastante mana com ele. Te dá mais 10 todos os atributos aí. Ele também reduz em 15% o cooldown, que é muito bom pro Murdock, pra você poder estar usando as habilidades dele, tanto quanto a ult pra contra-ataque, quanto aquela outra habilidade que ele dá dano adicional, quanto o martelo, que causa aí atordoamento, beleza? E ela também reduz aí 30% velocidade de movimento do inimigo aí no raio de 300, tá bom? Durante uns 2 segundos. Então é muito bom pra combar com a ult dele, ou também com a habilidade dele que dá ataque mais, que também dá um pouquinho de lentidão. Então é muito bom já pra começar a combar, e você vai dar muita lentidão, fora o teu martelo que você joga e atordoa, né? Então é muita lentidão, é muito atordoamento com ele. Então ele fica bem bom. Fora que isso aqui também aí tem aquele raio que sai, que causa aí 125% de dano de base adicional aí, reduzindo a velocidade de movimento também, beleza? Então é muito bom esse item, ele dá um dano bem maior aí. 125% é bastante coisa. Então já comba aí com as habilidades dele, beleza? Terceiro é Radiação Imperial, que queima inimigos próximos no raio aí de... que queima inimigos próximos e causa dano mágico equivalente a 50 mais 10% da vida máxima no raio de 300 também. E tropas criaturas selvagens tem 50% de dano, muita coisa, cara. E fora que te dá mais 30 de armadura e te dá mais 350 de vida. Tanque precisa de vida, mano. Tanque sem vida não é tanque, entendeu? Não adianta item de defesa não ter vida. Então é muito bom também pra isso. Então é muito dano em área que tu vai dar com ele, porque tu vai ter esse item aqui que vai dar dano em área, vai queimar os inimigos próximos. Tu vai ter o martelo que vai causar lentidão e vai dar o raio. E tu vai ter a tua ult e as tuas habilidades que vai atordoar, tua ult que vai dar lentidão, tua ult que vai te contra-atacar, e tua habilidade que vai dar ataque extra. Muito bom mesmo. Quarto item, já coloquei escudo cristalino, que é pra dar resistência à magia, beleza? Também te acrescenta mais 550 de vida, que é muito bom, e te dá mais 250 de mana, que é perfeito também, beleza? Eu já coloquei ele em quarto aí, galera, porque eu tenho 3 itens de defesa de armadura logo no começo, então eu preciso de defesa mágica, cara. Tem partidas aí que estão pegando dois magos, até 3 magos, cara. Então você precisa fazer defesa mágica, entendeu? É muito essencial. Geralmente a gente deixava meio que por último, depois e tal. Mas ele é muito importante pra colocar mais no começo aí, pra dar já essa defesa, que senão você vai morrer muito pra mago. Se tu pega uma Yuki, cara, eu particularmente de Yuki tô matando tanque, cara. Tô conseguindo matar tanque, tô conseguindo dar muito dano em tanque. Então se tu pega uma Yuki, uma Cleópatra, que tá dá muito dano, uma Lunária, tu vai se ferrar, mas mesmo estando de tanque, tá ligado? Porque é dano mágico, então é muito bom já logo de cara já ter o item pra dar pra dar resistência à magia aí. Sendo que também, se tua vida estiver abaixo de 35%, eu posso sofrer dano mágico, o dano mágico reduzido aí em 35% por 4 segundos, beleza? Então é muito bom mesmo, 35% de redução aí é bastante coisa, cara. Quinto item, mais ou menos importante, Coração de Titã, que te dá mais 300 de vida, mais 35 de força, e recupera 2,5% de vida máxima por segundo. E caso sofra dano, é parado, né? Isso aqui nem é de recuperar. É muito bom com ele, cara, pelo fato dele ter habilidade de escape muito boa. Então, tu pode entrar na TF, dar o teu dano, fazer teu papel, tá morrendo, tu pode usar teu martelo pra sair, e a tua habilidade, que te dá velocidade de movimento em 35%, e que dá dano extra, tá ligado? Aquela habilidade que eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui, ó. Concede uma estrondosa energia psicônica, aumentando a velocidade de movimento em 35%. E Murdock pode lançar um ataque imediatamente, causando um dano mágico adicional, e o efeito dura até 6 segundos. A espera começa quando o efeito é ativado ou termina. Então tu fica aí em 6 segundos, podendo andar com 35% a mais de velocidade, beleza? Então, nesse tempo de 6 segundos que tu tá fugindo, que tu atordou outro inimigo, tu já vai recuperar bastante HP por causa do Coração de Titã. Então é muito bom pra ele, beleza? Muito bom mesmo. E o quinto item aí, Divindade Negativa, que além de te dar mais dano, ele te dá mais aí 19 de força, 19 de inteligência, 10 de inteligência, 19 de agilidade, que é muito bom. E reflete aí 30% de dano, convertido em dano integral. E se tu invocar, reflete 80% de dano. Ele é o único item de dano que vai ter aqui de tal, que vai te dar dano. Mas ele é muito bom pelo fato dele refletir, cara. Então aí tu vai já dar contra-ataque da tua ult, e tu vai refletir dessa habilidade, dessa armadura. Então
Cara, é muito dano, cara, é muito dano. Vocês nem chegaram a ver porque a gente não chegou a completar esse item, mas ele dá muito dano, é muito dano em área que ele vai dar, cara. Vale muito a pena, vale muito a pena. E é isso, galera, essa é a build. Foi isso que eu quis trazer para vocês hoje. Toda semana eu vou estar trazendo uma build com um herói, com um campeão diferente que tá livre, beleza? Espero que vocês tenham gostado e gostem dessa ideia. Então deixem aí nos comentários o feedback de vocês, o que que vocês acham, sugestões de conteúdo, beleza? E é isso, galera, só pega o like que é pra dar aquela força pro canal. Deixem nos comentários aí mesmo. Se inscreve se você não é inscrito e ativa o sininho pra receber notificações de todo vídeo novo. E não perder nenhuma novidade aqui do canal, que vai estar vindo muita novidade bacana aí, galera, até o final do mês, beleza? Desde lives, enfim, outras paradas aí bem bacanas, vocês vão curtir aí. Eu já fiz umas perguntas, um questionamento no meu outro vídeo aí. Então, se você não viu, vai lá e dá uma olhadinha no vídeo, que eu fiz umas perguntas pra vocês responderem nos comentários ali, beleza? E é isso, galera. Só pega o like mesmo que ajuda muito. E eu queria agradecer a vocês, porque a gente tá chegando quase a 1.000 inscritos, mano. E cara, isso é graças a vocês, mano. É graças a vocês que têm me acompanhando no canal, vem comentando, vem curtindo, vem vendo os vídeos. E cara, muito obrigado mesmo de coração por todos vocês que vêm apoiando, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis e falou!